O Jameson tá certo. Você faz a maior cena, mas no fim só deixa confusão pra gente. O que houve, caro policial? O Fisk vai se livrar. Eu duvido. Tem décadas de provas contra o grandão. Tinha. O caminhão com as provas foi atacado no trajeto. O que quer que houvesse naqueles discos rígidos, já era. O velho Willy não vai se safar dessa tão fácil. Vou recuperar os discos. Tá bom, pensa, pensa. Todas as provas têm etiquetas com identificação por radiofrequência. Acho que consigo encontrar os discos e rastrear as etiquetas. Tenho que correr. Eu tiro onda com o Jameson, mas ficar falando mal de mim o tempo todo me queima com algumas pessoas. Tipo, os capangas do Fisk roubam os discos da polícia e acham que a culpa é minha? Bom, o mais importante é garantir que o Fisk não se livre dessa. Bem na hora. Parece que ainda não destruíram os discos. Hora de acabar com a festa de retorno do Willy. Alguém ouviu? Descansa um pouco, você merece. Alguém ouviu? O que é isso? O Spider-Man tá aqui! É melhor... Ficando com sono. Assim dói menos. É só isso? Eu já vi gente lutar mais por um celular novo. Os discos não foram danificados, ótimo. Agora só preciso levar isso para a delegacia de Hell's Kitchen. Queria ver a cara do Willy quando ele descobrir. Aposto que vai engasgar com o vinho da prisão. Fisk não vai a lugar nenhum. Consegui os discos. Espera aí. Então você por acaso sabia onde estavam? Acho que você e o Kingpin estão juntos mesmo. Sério mesmo, cara? Roubar e trazer de volta? Você não acha que eu tenho coisa melhor pra fazer, não? Uh-oh. Mísseis! Protejam-se! Ei! Um pouco exagerado, não acham? Eles estão vindo com tudo pra cima da gente! Tudo isso por uns HDs? Vocês nunca ouviram falar de nuvem? E tem que passar por mim antes de vocês! Carona? Tenho que reconhecer. Pelo menos o Fisk é ecológico.
Droga! Alguns capangas do Fisk conseguiram chegar ao telhado. Cadê os discos? Compre em pé! Resposta errada! Agora você vai morrer! Eu vou pra você! Lança de engenharia! Sua cobertura, espalha! Não deixem que peguem os discos! Toque no... Área liberada! Spider-Man, eu sinto muito. Eu te julguei mal. E o Jameson, que se dane. Muito obrigado, policial. Só uma perguntinha. Você é mesmo de outro planeta? Sim. Se chama Queens. Até mais.